com quem vai casar. Mas conhecendo bem teu amor, tô torcendo pra não me encontrar. Tudo que você tá me falando, pra mostrar quem cê é de verdade. Dessa vez não me falta coragem, já passei por cima dessa nave. Fala galera, beleza? Ó, ali acabei de colocar 4 caixas de som no teto. Ali é uma salão de festa dessa casa, bem legal, né? Bem legal. Coloquei 4 alto-falantes lá de som com multi-room, sistema de som multi-room, que vai ligado lá no escritório. Então ele vai ter todo o controle pelo celular. Ele vai controlar o som ali da salão de festa, da cozinha. Ali em cima tem a cozinha, tem um spa aqui, ó, embaixo também, que tem uma sonorização. Tem um spa aqui, ó, aqui dentro aqui tem um spa. Deixa eu mostrar lá, tem 4 caixas de som lá, vou mostrar pra você ver. 4 não, 2 caixas de som. Vou colocar no spa aqui. Ó. Tá vendo lá? Aqui é uma caixa de som. Legal, né? Caixa de som lá, beleza? E aqui é o espaço, a caixa com certeza ela é prova de intempéries, né? Então beleza, pra vocês conhecer um pouco da minha rotina aí, os projetos que a gente faz, tá bom? Espero que deixe mais confiante de você sonorizar a sua casa, deixar a sua casa bem mais legal, mais tranquilo, beleza? Sou o Thiago, segue no Instagram, no YouTube, qualquer coisa manda uma mensagem aí, precisa comprar, aprender, fazer um projeto, comprar material aí, qualquer lugar do Brasil eu envio mercadoria para você, tá bom? Através das nossas empresas aí, e a gente envia para você sonorizar. Que bacana a casa. Aqui é Cantareira, em São Paulo, uma região nobre aqui da Zona Norte, beleza? Valeu! E se inscreve, compartilha, faz a sua pergunta.